pequeno, então vai se manter 200 slots, não vou retirar slots dessa vez. Já iniciamos aqui do lado do Duo, The Joker e Flex, MDR tá correndo também. Siwi também tá peladão aqui, Flex já viu ele e eu tenho certeza que o Flex vai avançar no Steve. Estamos aqui na visão do Flex, ele já tá mandando bala no Steve, mas se ele entrar é porque ele tá com bastante loot. Ou essa era a base do Steve, o Flex tá correndo atrás dele. Já era, se for um peladinho full loot, tchau. Porra, não vai falar nada, não vai trollar, não vai zoar. Isso é Rust, tá, pessoal? Isso. Ah, vai tomar. Mais um cai. Quase, cara. Ele correu. Quase rodou, tá vendo? Eu tava falando pra vocês. Isso é Rust, cara. Você acha que vai comprar esse jogo na promoção? Vai encontrar amigos? Não vai, tá? Não vai. Tamo agora no Spectate no Ligeirinho. O Ligeirinho tá mandando bala num 2-3. Eu acho que esse 1-2-3 é o Rui Sardinha, nosso inscrito do Portugal, que faz live. Que cagada! Ele tinha desistido! Ele tinha desistido. Essa flechada pegou, cara. E pegou bonito. Pegou bonito. Que flechada bonita. Farm de madeira temos também. Aqui tá o Jeremy. Jeremy e Uni do NT. O Du devem estar pegando a madeirinha pra fazer a construção da base. Vamos ver se eles vão conseguir, né? Estamos na tela do twitch.tv/jogadorx88 e o Prozinho. Prozinho não tava achando o server. Garanto que fica digitando lá último e dando atualizar, atualizar, atualizar. Não sabe que o Rust leva até 15 minutos. Se clicar uma vez em atualizar, buga tudo. Tem que sair da Steam, entrar de novo. Estamos no Spectate aqui no Slocket. Slocket pela primeira vez. Ele joga no servidor há uns 3 anos. É jogador antigo, é velho. Véi. E pela primeira vez eu vi ele abrir um tique reclamado em PVP de alguma pessoa. Que foi no voice de menininho. Só foi nós falar que eu trouxe azar pra vocês, Locked. Eu dou certeza que eu te trouxe azar, mano. Olha quem a gente achou nesse start. O Pato. Lembrando que saiu um vídeo exclusivo da vida do Pato, do jogador, de como ele é. Ele jogou 100 dias daquele jeito. Foi 100 dias que o Pato jogou daquele jeito. Ele só joga assim, rumo ao quarto mês agora da zoeira do Pato. Pena que ele tá num lugar longe, senão nós já tava vendo ele zoando com alguém. Estamos na tela do Alemão Z1 e Low Track. Bonita essa crossbow dele, né, galera? Que skin linda. Skin da nuvem. Como é que meu filho fala? Essa skin é rara, papai. É rara. Smoking MC Putz. Eu vou até botar no título do vídeo, tá, galera? A skin mais rara do Rust. Em homenagem ao meu filho, tá? Então, se você tá assistindo aqui, esse é o motivo do título desse vídeo, tá? A skin mais rara do jogo. Boa, bom start aí, Alemão Z1 e Low Track. Pessoal, eu tô no Spectate aqui agora no WSCW988. Eu tenho dúvidas desse jogador, porque a Steam dele não tem perfil criada. Essa Steam é nova, tem 9 dias comprado. Ele tem uma Steam secundária que tomou Vakiban 130 dias. E eu acabei de ver que aparentemente ele sabe onde tem player. Então a gente vai... Eu vou dar um Spectate nele aqui pra ver se ele vai fazer alguma baguncinha diferenciada. Eu tava analisando o hack aqui, galera. Até o momento ele não cheatou. Não teve nada de diferente. Mas o que tá estranho, tá. Ele tem uma Steam com Vakiban recente. Ele tem uma Steam com Vakiban recente. Uma Steam nova. Eu vou ficar de olho nele. Eu vou pôr todos os alertas nele. Se ele der um tiro fora da curva, eu saberei. Se ele abrir um stash, eu saberei. Se ele pular sem tomar dano, eu saberei. Então a gente vai ficar olhando aí. Olha, joga bem ainda, atentado. O gringo versus o Vitor. Nunca mais pega. Vai morrer de novo. Não, matou o cara. Que sortudo. Esse aí, ele tava morrendo, cara. Ele deu a lança pro maluco agora. Ó, vai tomar. Bardock tá... No! Esse maluco é doido, cara. Por cheater, é um dos cheater mais loucão que eu vi. Tamo no Spectate agora do Venom Sniper. Ele deu um HS no CNN que eu acho que não deu tempo de capturar na gravação. Que, meu Deus.
Que HS lindo do Venom Sniper. Mas lindo mesmo. Mirou, palmeou, splash. Pegou o arco, mystery box, ferramentas. Vai pegar os kits de madeira, será? Não pegou. Foi muito loot. Vai pegar provavelmente o capacete de lobo e o peitoral de madeira. Deixa eu ver. Se ele conseguir mostrar o boneco, a gente vê. Isso mesmo. Aqui estamos no casal de namorados, que é o Prolove e o Jovem, né? Antes era Prolove e Marechal. Só que aí o Marechal traiu o Prolove. Prolove descobriu. Aí, até onde eu sei, o Prolove era a fêmea da relação. Pega essa peça aí, viu? Capivara voadora? Tá no rolê aqui tentando pegar alguma coisa. Esse aqui eu vi crescer, galera. Ele foi o segundo ou terceiro membro do clã OG. Pra quem é antigo no canal, esses vídeos foram deletados porque continham memes, né? Os vídeos do 2016 ou 2019. 2.000 vídeos do canal foi deletado. Oh, matou o Scar, velho! Vou ser pai é o Rafael. Inscrito nosso antigo. E ele é ruim, cara! E matou o Scar. O Scar é um dos melhores jogadores aí. Não dos melhores, mas ele. O anão carrega o Scar. Pronto, gerei a treta do grupo agora. Vamos ver se o Capivara tá bom ainda. Capivara tem muita hora de Rust, joga aí 10 mil anos. Acabou as balas, eu acho, hein, cara. Agora eu vou atender um ticket aqui do Sarrafas. Essa porta é muito comédia, eu vou comprar essa porta aí. Aí sim, hein? Nem tranca não tem nas portas. Aí tá gote. O que que você quer remover aí? É esta aqui. Aí tá gode, hein, galera? Nem tranca não tá nas portas. Acabei de chegar aqui numa treta, ó. Um, dois, três, tá atrás da porta. Abriu a porta, vai mandar bala no Mordecai e fechou na hora. Fechou na hora. Vai vir pra treta, assim que é bom, ó. Um, dois, três, X Mordecai. Mais uma Mordecai cai, eu voto no Portuga de um, dois, três. E já era. E já era. Aí sim, hein? Gosto de matar eles do corpo. Vagabundo. Ué, morreu? De onde é que vem esse maluco? Morrível. Valeu, valeu. Achei que era o Portuga, não é? Que tem um Portuga que sempre vem com o nome 1, 2, 3. Dessa vez não é ele. Ah. Nem eu não vi de onde vem esse maluco, velho. Chegou do nada batendo com a machadinha. E com o player Baggins construindo a base, a gente vai encerrar esse vídeo de admin. Pegamos umas plays muito top. Agora deu a hora do último jantar. Esse wipe foi às 19 horas, agora é 21. Foram 2 horas trazendo um conteúdo aqui para vocês. Espero que tenham gostado. Não esquece de conferir o link dos patrocinadores. Quer jogar o Rust, qualidade máxima? Todos os jogos, qualidade máxima? Participa da rifa, galera. Vale a pena, mano. Em vez de você gastar comprando um cachorro quente. Duas Coca-Cola no posto. Compra o número da rifa, cara. Vale a pena. O inscrito anterior, que é lá de Venâncio Aires, Rio Grande do Sul. Tem o um vídeo aqui no canal já da entrega do PC da rifa. Ele comprou um número e ganhou. É sorte, cara. Tem cara que comprou ali R$ 1.000 em número e não ganhou. É sorte. Pega, urso. Pega, urso. Vamos finalizar esse vídeo de Jimmy Top. Ah, por quase, hein? Jurei que um. Jailson Mendes 2 aqui, o ursão peludo ia atacar ele. Mas então é isso, galera. Confere o link da rifa, tá na descrição e no comentário fixado. Confere os links dos patrocinadores também. E você sempre será bem-vindo para jogar aqui no meu servidor. E aí, galera, último sobrevivente aqui. Quer concorrer a uma super rifa do 1,9, décima geração? Um SSD M2, o mais top com 7 mil de leitura? Um water cooler Galahad? Uma RTX 4080, uma fonte Super Frame 850 watts já preparada para a linha RTX 4000, placa-mãe uma Z490 com 5 anos de garantia, 32 GB de memória DDR4, gabinete top com bom circulação de ar, tanto que os fãs da FGA nem liga. Um PC top, PC dos sonhos, vai rodar tudo. Link da rifa no botão clicável. Se estiver vendo no YouTube, na descrição e no comentário fixado.
Vale a pena, galera. É um PC top.